pedimos ao maestro Adriano para se preparar para a execução do hino nacional. E agora vamos para o nosso ato solene, dando início ao hasteamento das bandeiras. Soldado Felipe, representando o estado de Pernambuco, o excelentíssimo senhor prefeito Emanuel Fernandes, a bandeira do Brasil, e a presidente da Câmara, Anne Lira, a bandeira de custódia, com a execução do Hino Nacional Brasileiro. Hasteamento das bandeiras de 7 de setembro. Vamos agora para a execução do Hino Nacional Brasileiro, no hasteamento das bandeiras, nesse 7 de setembro. Vamos agora para a execução do Hino de Pernambuco. Thank you.
Bora, João. Vamos agora para a execução do hino de custódia. Aplausos, por gentileza. Gratidão à banda marcial Almir Marinho de Mello, do município de Custódia. Em nome do prefeito Manduca, agradecemos a todos os gestores, professores e alunos da rede municipal de ensino e também da rede municipal de ensino e também da rede estadual de ensino. E principalmente até as escolas particulares que hoje participaram bastante. Agradecemos a todos pela presença. Vamos agora para os parabéns para Zé do Povo, o pai do prefeito Manduca. Na palma da mão, por favor, vamos lá. Aê! Essa dá. Agradecemos ao soldado Felipe, ao prefeito Manduca, à presidente e vereadora Anne Lira, pelo hasteamento das bandeiras. Já podem encerrar. E agradecemos em nome do prefeito Manduca a presença de todos nesta solenidade. As escolas municipais, estaduais e particulares, pela brilhante apresentação. A gente vê o resgate desses alunos hoje na preocupação de participar do dia 7 de setembro. Né? Isso demonstra o compromisso do prefeito Manduca e do secretário Alisson para toda a comunidade escolar. Hoje não haverá discurso, deixaremos os discursos para o dia 11 de setembro, que é o aniversário da cidade. Mais uma vez agradecemos ao soldado,
ao Tenente Januário, à equipe do Corpo de Bombeiros, à equipe do SAMU, e agradecemos a todo o público presente nesse 7 de setembro diferente, né, que nós estamos vivenciando nesse dia tão importante. Então, mais uma vez, Tenente Januário, equipe do Corpo de Bombeiros, obrigado pela presença, pela participação, e já convidamos para o dia 11, aniversário da cidade, participar conosco aqui dos desfiles cívicos pela emancipação política do nosso município.